to the no, no, no. My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. I to the no, no, no. My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. I to the no, no, no. First you gonna say you ain't running game, thinking I believe in every word. Call me beautiful, so original, telling me I'm not like other girls. I was in my zone before you came along. Now I'm thinking maybe you should go. Blah blah blah. I be like nah to the ah to the no no no. On my left. Gente, parei a música um pouquinho pra falar com vocês. Pronto. Meu cabelo está molhado ainda, eu vou terminar o vídeo, calma. Mas eu queria mostrar alguns produtos pra vocês, sem ser o da Sol Online, que eu uso, que eu gosto bastante. Eu vou mostrar pra vocês também esses aqui da Natura, da linha Sol. Eu já mostrei em vários vídeos aqui do canal, vários tipos. Esse aqui é pra recuperação intensa, para cabelos danificados. Então eu tenho o shampoo e o condicionador. E dessa linha aqui também eu já usei o creme corporal. Eu gosto bastante dessa linha Sol. Eu acho uma linha bem levinha, que hidrata e limpa bastante. Baratinha. Então eu indico muito pra vocês. Pode ver que ela tá bem usada. E também eu já mostrei várias vezes aqui no canal. Mas eu não poderia deixar de mostrar nesse vídeo. Eu usei e foi o único creme de coco que se deu melhor com o meu cabelo. É esse aqui da Coco Brasil. Ele não deixou meu cabelo tão pesado, sabe? Não dá pra explicar. Mas eu não gosto muito de creme de hidratação de coco, porque deixa meu cabelo muito pesado. E esse teve um outro também, mas eu não lembro, não tem mais embalagem, que deixou meu cabelo mais leve. Eu não sei porquê, mas creme de coco deixa o meu cabelo mais... mas não é mais grosso, mais pesado, sabe? Parece que... ele tá limpo, mas ele tá muito... parece que deixou creme nele, por mais que a gente tire na hora do banho. E esse aqui, pra quem tem esse problema, esse aqui da Coco Brasil, é muito bom. Ele tem coco e mandioca. Uma coisa que eu uso sempre, mas eu não mostrei pra vocês, antes de eu lavar o cabelo, é o óleo de coco mesmo. Eu já usei um próprio pra cabelo. E eu tô usando, no momento, esse aqui da ComLife, óleo de coco extra virgem, tá vendo? Ele tá bem sujo, gente. Peraí. Então é muito bom o óleo de coco, eu deixo uma meia hora antes de eu lavar o cabelo. Eu recomendo bastante, acho que vocês já devem ter visto por aí também. E uma coisa que eu mostrei agora foi esse liso extraordinário finalizador aqui sem enxágue da Alpha Line, que foi o último que minha mãe comprou. Só que esse aqui também da Cabelos Terapia, não sei. Que ele é um protetor térmico também, um protetor estérico, já usei um da Vult também, se eu não me engano. Enfim, então é isso, vou secar meu cabelo agora e vamos lá. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on. Depois que eu finalizo, deixa eu colocar a câmera pra cá. E depois que eu finalizo com a chapinha, depois quando eu vou sair e tal, deixa eu sentar. Eu finalizo com a chapinha na frente, os fiozinhos aqui, até mesmo nas pontas. Eu uso olhinhos de cabelo. Tem esse aqui da QK de orquídea que eu tenho faz uns 2 anos e ele não acaba nunca. Ele foi um pouquinho mais caro, mas ele é muito bom, hidrata bastante. O cheiro também é um dos melhores, então eu já usei muito alinho de cabelo, eu recomendo muito esse aqui. E uns baratinhos também do Avon, que eu já usei vários vidrinhos, são esses aqui da Avon Techniques. Eu tenho esse aqui de brilho extremo, que também já tá acabando, ó. E esse aqui de restauração intensa, então esse de brilho, gente, sensacional. E esse aqui de hidratação é muito bom, eu gosto também, só que entre esses aqui eu prefiro esse. E de hidratar e tal, de fechar a cutícula do cabelo, as pontas. Eu prefiro esse aqui, que é um pouquinho mais caro, mas vale muito a pena e dura horrores.
E eu não passo toda vez também, eu passo só uma vez, por exemplo. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem saber quem faz a progressiva no meu cabelo, é a minha tia. Então eu passo o contato dela pra vocês, como daquela vez eu passei nos chinelos. Só me chamar no Instagram e o meu cabelo fica assim, seca super rápido, fica super liso. Por conta da minha tia, ela que cuida do meu cabelo. Então, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, já deixa seu like aqui embaixo. Já se inscreve no canal. Já comenta se você gostou de vídeo de cabelo. Se você quer mais vídeos assim aqui no canal. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!